Ano novo chegando e nessa hora todo mundo tem um desejo especial, um sonho a ser realizado. Meu sonho é ter a casa própria, né? É porque eu ainda estou de aluguel até hoje. Arrumar um emprego, né, primeiramente. Desempregada, final de ano, é difícil para arrumar serviço, poder viajar para fora do país. O especialista dá a dica. Planejar é a palavra-chave, seja qual for a meta ou sonho a ser alcançado. Uma maneira interessante é colocar no papel aquilo que deseja. Uma viagem, uma mudança de hábito, emprego novo, não importa. Formando esse objetivo, ela vai passar para o plano de ação. Como que eu vou conquistar esse objetivo? Eu vou ter que economizar, eu vou ter que conversar com pessoas, vou ter que me programar no meu trabalho. Definir metas e prazos também é um passo importante. Deixe tudo bem detalhado, pode ser numa folha de papel A4, na agenda que a gente sabe que é importante no dia a dia, ou às vezes até digital. Na porta da geladeira. Opa, se você quiser lembrar todo dia, toda hora, é perfeito isso, num quadro, no quarto, enfim. Qualquer forma que você tenha em particular, utilize para discriminar o seu objetivo e logo embaixo discriminar como que você vai alcançá-lo. O fisioterapeuta sabe da importância de planejar. Eu tenho um sonho que eu tenho um consultório de fisioterapia e eu tenho um sonho que ele deslanche, que a gente consiga ter muitos pacientes lá, que a gente consiga ajudar as pessoas lá.